Boa tarde a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos este terço em honra à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo, hoje também o quarto dia da nossa novena. A devoção à Sagrada Face é uma devoção de proteção, de conversão e de salvação para nós, para as nossas famílias e para toda a humanidade. Por isso eu peço que vocês compartilhem esta live para que mais pessoas rezem conosco esta oração tão poderosa que é este terço e que conheçam também um pouco da devoção. Aos poucos vão conhecendo a devoção à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo, com suas promessas, suas graças, incontáveis graças. Nós pedimos hoje, neste terço, o fim dessa pandemia do coronavírus. Pedimos por todos os enfermos, as pessoas que estão infectadas com esse vírus, as pessoas também que estão com outras enfermidades. Pedimos também por todas as pessoas que nos pedem orações, que se confiam nas nossas orações, pedindo a cura física, mental e espiritual de cada uma dessas pessoas, de nós todos. Nós pedimos a cura, Senhor. Cura-nos, salva-nos, liberta-nos, Senhor. Pedimos também por todos os idosos que se sentem solitários, especialmente nesse período. Pedimos pelas crianças, pelas gestantes, mães que amamentam. Pedimos por todos os profissionais da área de saúde, as pessoas que trabalham diretamente ou indiretamente com os infectados, que o Senhor proteja, dê a força, que o Senhor nos traga cura para essa doença, uma vacina, um remédio. Nós clamamos, Senhor, hoje, nesta primeira sexta-feira do mês, dedicado ao desagravo ao coração santíssimo de Jesus, nós os pedimos, Senhor. Sexta-feira nós meditamos a Via Sacra, a paixão do Senhor, que se deu por nós para nos salvar, para nos redimir, para nos curar. Pedimos, Senhor, pelas almas do purgatório, especialmente pelas almas dos nossos antepassados, para que o Senhor nos cure e liberte as nossas famílias de todo o jugo hereditário espiritual. Rezamos pelas almas dos agonizantes, pelas almas dos que faleceram hoje. Pedimos pelos agonizantes desta hora. Pedimos por todas as pessoas que nos pedem oração, todos que nos acompanham neste momento rezando este terço, estas orações. Cada um com seus pedidos, suas súplicas, suas angústias, suas necessidades, as necessidades de um emprego, saúde, da cura, do resultado de um exame, a cura e libertação de um ente querido, a conversão de algum ente querido, de familiares, a vida material, espiritual. Curai, Senhor, atendei as nossas súplicas, Senhor. Rezaremos também pedindo a paz em nossas famílias, a paz no Brasil, no mundo inteiro. Pedimos a nossa conversão pessoal, a conversão da nossa família e do mundo inteiro. Coloquem todas as suas intenções neste momento diante da Sagrada Face do Senhor, que nos vê, que tudo vê. Nós pedimos também, Senhor, que o Senhor nos proteja. Vamos rezar agora a ladainha do preciosíssimo sangue de Jesus, que o Senhor pede que nós clamemos o seu sangue preciosíssimo para nos proteger, nos selar, livrar a nós, as nossas famílias, de todo mal, de toda a insídia de Satanás. Iniciemos as nossas orações fazendo cinco vezes o sinal da cruz em honra das cinco chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz,
Livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rezemos a ladainha do preciosíssimo sangue de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sangue de Cristo, sangue do Filho unigênito do Eterno Pai, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Verbo de Deus encarnado, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Novo e Eterno Testamento, salvai-nos. Sangue de Cristo, correndo pela terra na agonia, salvai-nos. Sangue de Cristo, manando abundante na flagelação, salvai-nos. Sangue de Cristo, gotejando na coroação de espinhos, salvai-nos. Sangue de Cristo, derramado na cruz, salvai-nos. Sangue de Cristo, preço da nossa salvação, salvai-nos. Sangue de Cristo, sem o qual não pôde haver redenção, salvai-nos. Sangue de Cristo, que apagais a sede das almas e as purificais na Eucaristia, salvai-nos. Sangue de Cristo, torrente de misericórdia, salvai-nos. Sangue de Cristo, vencedor dos demônios, salvai-nos. Sangue de Cristo, fortaleza dos mártires, salvai-nos. Sangue de Cristo, virtude dos confessores, salvai-nos. Sangue de Cristo, que suscitais almas virgens, salvai-nos. Sangue de Cristo, força dos tentados, salvai-nos. Sangue de Cristo, alívio dos que trabalham, salvai-nos. Sangue de Cristo, consolação dos que choram, salvai-nos. Sangue de Cristo, esperança dos penitentes, salvai-nos. Sangue de Cristo, conforto dos moribundos, salvai-nos. Sangue de Cristo, paz e doçura dos corações, salvai-nos. Sangue de Cristo, penhor de eterna vida, salvai-nos. Sangue de Cristo, que libertais as almas do purgatório, salvai-nos. Sangue de Cristo, digno de toda honra e glória, salvai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Remiste-nos, Senhor, com vosso sangue, e fizestes de nós um reino para o nosso Deus. Oremos, Todo-Poderoso e Eterno Deus, que constituístes o vosso unigênito Filho, Redentor do mundo, e quiseste ser aplacado com o seu sangue, concedei-nos a graça de venerar o preço da nossa salvação e de encontrar na virtude que ele contém defesa contra os males da vida presente, de tal modo que eternamente gozemos dos seus frutos no céu. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso, assim seja. Amém. Hoje nós vamos para o quarto dia da nossa novena. Oração inicial. Senhor, eu procuro a vossa face, não me repelais para longe dela por causa dos meus pecados. Não desvieis de mim o vosso Santo Espírito. Fazei brilhar sobre mim a luz da vossa face. Instruí-me no caminho dos vossos mandamentos. Eterno Pai, contemplai a face do vosso Filho e, por seus infinitos merecimentos, concedei-me o ardente desejo de reparar as injúrias feitas à vossa Divina Majestade e a graça que desejo alcançar nesta novena. Assim seja. Façamos um momento de silêncio para que cada um coloque diante do Senhor
seu pedido para esta novena diante da Sagrada Face do Senhor no silêncio dos seus corações. Amém. Quarto dia. Ó meu docíssimo Jesus, vossa face de infinita bondade é objeto do mais vil insulto inferido pela cruel mão de um servo em casa de Anás. Assim vos tratam, meu doce Salvador, porque aborrecem vossas palavras de justiça e de caridade sem limites. Não permitais que eu jamais tome vingança dos meus inimigos, mas que os perdoe sempre e de todo o coração. Consideração. Devo oferecer-me inteiramente a Deus para fazer só a sua adorável vontade. Farei esse oferecimento em união com Jesus, rezando a face contra a terra no Jardim das Oliveiras. Virtude a praticar. Fazei penitência, excitai-vos à contrição dos vossos pecados e dos pecados alheios. Aceitai em espírito de expiação as penas e as amarguras que Deus aprouver enviar-nos. Oração final. Deus, Todo-Poderoso e Misericordioso, nós vos suplicamos que, venerando a face santíssima do vosso Filho, desfigurada na paixão por causa dos nossos pecados, mereçamos contemplá-la eternamente no resplendor da glória celeste, pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Assim seja. Iniciemos o nosso terço. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro.
Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro.
Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Rezemos três Ave Marias, em honra das dores que Nossa Senhora sofreu ao ver seu filho carregar a cruz, ao vê-lo crucificado e morrer na cruz, e recebê-lo morto em seus ternos, santos e amorosos braços. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. A Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Face adorável do meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que eu veja somente a vós. Nada conheça fora de vós, ame-vos unicamente, e quem enfim não viva a não ser convosco, de vós, por vós e para vós, assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Consagração à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo. Ó boníssimo Jesus, que quereis salvar o mundo de hoje com aquele infinito amor com que fora criado e redimido. Inclui-me também no número dos que realmente trabalham pelo triunfo do vosso reino de amor na terra. Recebei para esse fim a total entrega de todo o meu ser, dispondo de mim. Quero difundir a imagem da vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração, para que a vossa imagem ilumine e vivifique todas as almas. Jesus, operai milagres de conversão,
Chamai os apóstolos para esta nova época, que por sua vez se encarreguem dessa sublime missão. Que as ondas do vosso misericordioso amor se espalhem sobre o mundo inteiro e, afundando o maligno e destruindo os males, renovem a terra e façam os homens, ao sentir os seus corações tomados de caridade, viverem um novo testamento à luz desse sol, que a vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração. Amém. Ladainha da Sagrada Face, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus, Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus, Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus, Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sagrada face do Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Sagrada face, espelho da majestade divina, tende piedade de nós. Sagrada face do nosso Salvador, tende piedade de nós. Sagrada face inundada de suor e sangue, tende piedade de nós. Sagrada face humilhada pelo beijo do traidor, tende piedade de nós. Sagrada face barbaramente contundida por bofetões, tende piedade de nós. Sagrada face acumulada de ignomínias e insultos, tende piedade de nós. Sagrada face coberta por um pano e cinicamente ludibriada, tende piedade de nós. Sagrada face, atormentada por febre e sede, tende piedade de nós. Sagrada face, no julgamento perante a multidão amotinada, tende piedade de nós. Sagrada face, banhada de lágrimas de dor, tende piedade de nós. Sagrada face, impressa na toalha de Verônica, tende piedade de nós. Sagrada face, coberta de blasfêmias horrendas, tende piedade de nós. Sagrada face, ao morrer na cruz inclinada para nós, tende piedade de nós. Sagrada face, desfigurada por feridas e golpes, tende piedade de nós. Sagrada face, revelada milagrosamente pelo santo sudário, tende piedade de nós. Sagrada face, glorificada pela ressurreição, tende piedade de nós. Sagrada face, alegria de todos os santos anjos e santos, tende piedade de nós. Sagrada face, por cuja veneração alcançamos o auxílio nas angústias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, mostrai-nos a vossa sagrada face. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, volvei a nós a vossa sagrada face, a fim de sermos salvos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz da vossa sagrada face. Amém. Oração à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo, pelo nosso país e por nossas famílias. Pai eterno, nós vos oferecemos a face adorável do vosso Filho bem-amado, para a honra e glória do vosso santo nome, e pela salvação do nosso país e das nossas famílias. Amém. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. Que o Senhor nos mostre a sua face e nos conceda a sua graça. Amém. Que o Senhor volva o seu rosto para nós e nos dê a paz. Amém. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, volvei a vossa face sobre nós e seremos salvos. Agradecemos mais uma vez a companhia de vocês, rezando conosco este terço diário, às 16 horas, nesta página, nos Passos de Maria, em honra à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Uma das promessas de Nosso Senhor para aqueles
que honram com profunda devoção a sua sagrada face, diz assim: os devotos da sagrada face receberão pela contemplação da minha natureza humana um vivo resplendor da minha divindade e serão esclarecidos no fundo das suas almas. O Senhor falando a Santa Gertrudes. Divulguem a sagrada face, rezem não somente este terço da sagrada face, mas rezem mais de uma vez, se puderem, este terço, pedindo a conversão particular e a conversão das famílias, de cada família que reza. Jesus prometeu que quem reza esse terço em suas casas, nas suas famílias, obtém a conversão de toda a família e, consequentemente, a salvação. Rezemos, divulguemos a devoção à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Convidamos a todos para às 21 horas estarem conosco nesta mesma página, nos Passos de Maria, para rezarem conosco o terço mariano, o terço em honra à Nossa Senhora de Fátima. Salve Maria!